Jogador de pelado. Igual jogador de clube. É, você ganhou de quem? Do Inter. Inter. Jogador de clube é engana. Dá uma dentro. A onça bebe água e... Jogador de clube. Jogadores de clubes. Mas tá bom. Tá bom. Bom dia. Quer passar? Tô. Cuidado. E vem. Lilio. Dá dois, Lilio. Ganhei do. Rapaz, a Arlindo já ganhou com o Tutas também? Ah, eu perdi 4 horas.